esse quadro ficou alucinante, incrível. Eu vou contar rapidinho a história desse quadro. É Marco Quilupo, nas Mental Eye. No ano de 96, o nome desse quadro se chama Green Iguana, porque foi após ver esse vídeo que eu retornei ao surf depois de 3 anos parado. Surfe a onda da sua vida e pegue todos os seus sonhos.